E o Conex realmente tá vazia, que não tá falando. Mano. Não vou dizer que tava cheia. Mas, o que acontece? Tava vazia. Tava vazio. Mas vazio, vazio, ninguém não. Todos os estantes tinham fila. O lance, que a galera não sabe, é que, se eu não me engano, o AMB é o dobro da BGS. Eu acho. É muito grande aquilo, mano. Muito grande. A BGS acho que tem dois pavilhões. O AMB, se eu não me engano, é muito maior. Alguém escorregou Muito maior, para você não tem trás. noção. Douglas, sua dedicação ao com os trade goals Então, foi surpreendente. tem Acompanhei essa as duas parada, né, livros mano? inteirinhas e não vi o tempo pequepo. Parabéns demais. Ó, por exemplo, a Campus Party, pra você ter ideia, ocupa metade daquele pavilhão. A Campus Party. Eu fui, ocupa metade daquele pavilhão. Então, é normal. Tá vazio, porque o bagulho é gigantesco, cara. Aí, velho. Alguém Se escorregou por lucrou, não trás. lucrou, só não sei. Só sei que, Duas mano, palavras, parabéns. o meu stand estava cheio. O meu stand já estava cheio. Ponto. Meu stand estava muito cheio. Mano, tinha gente na cordinha, tinha gente nas cadeiras, tinha gente tudo quanto é canto no meu stand. Vendo o telão, foi do caralho, mano. Do caralho. Então, tô feliz por causa disso. Agora, eu não consigo ter informações do evento, porque, mano, não fui eu que fiz o evento, né, chat? Agora, se tá vazio ou não, o pau no cu de quem não foi, né? E fica falando merda, porque. Eu, não, gente, eu não aproveitei nada também. Eu não fui pro evento pra aproveitar. Eu fui pro evento pra trabalhar. Então, mano, eu não aproveitei nada. Eu não consigo chegar pra você e falar, mano. Pô, tá. Pô, foi merda. Assim, BGS é melhor. CCXP é melhor. Mas, quantos anos esses caras têm, né? Aí essa feira nova e o Conex, vocês ficaram sabendo agora? O marketing dos caras também foi, ó, ruimzinho. Mas, mano, eu acho que se eles forem fazer outra, porra, tem que ser muito ruim pra fazer o bagulho pior. Entendeu? Com certeza vai ser melhor, pô. Mas assim, os caras trouxeram gente internacional, né? Trouxeram lá o Rony, o Vampirão. A mina lá do Stand Fix me ignorou. Ela trouxe uma galera, chat. Porra. Humilde. Não foi? Eu estou de porra. Chatinha. Você não sabe que o quanto eu fiquei feliz. Ó, pra você ter ideia. Já vou soltar aqui logo o spoiler. Vou montar um robô pra competir. E quem vai pilotar é a Bruna. Já botamos aqui já. Já tava conversando essa porra hoje. Olha lá, mãozinha. Tá cabelinho de fogo. Pilota Bruna tem. Agora, se vai ser um Picatão 2.0, se vai ser, eu não sei ainda. Vou ver o projeto com meus engenheiros aqui da Alguém Street Mod. escorregou, Prime. E ela vai competir essa porra. Parabéns, Jeff, foi tudo maravilhoso. Eu Todo fiquei mundo que viu de perto apaixonado se pelas apaixonou. lutas. A cobertura foi muito boa, conseguir acompanhar todas. Chat, todo mundo que viu de perto ficou doido. O que eu tava querendo fazer hoje? Eu tô com um bruto de gravação aqui. Eu tô a fim de cortar luta por luta pra botar TikTok, essas porra, divulgar a galera, entendeu? Levar esse projeto pra CCXP. Mano, muito complicado. Tem muito jogo de interesse aí. Os caras querem me cobrar pra levar a parada. E, mano, eu não tenho esse dinheiro, gente. Não tenho, entendeu? Não tenho. Então, vou ver essa paradinha aí direitinho. Deixa eu pedir um catálogo aqui, mas eu tô trabalhando, mano. Aí, a gente fez muito conteúdo, chat. Muito, muito. Esse conteúdo vai aparecer durante os dias aí. Fiquem tranquilos. Dá pra desenrolar com os caras do Omelete. Alguém Gente, essa escorregou por galera é muito trás. grande. Essa galera é muito. Fala, ratão, sou seu fã. Tamo junto, Por Fla exemplo. 3x0 Coringa hoje.
O pessoal da Euconex me cedeu o piso. Sabe quanto é que é um piso? Um piso daquele ali do Street Bots, na BGS? 350 mil. Só o piso. Eu acho, tô chutando. Eu sei que um menorzinho é 200, então um daquele ali deve ser uns 300 a 500 mil. E aí, mano? Eu prefiro mil vezes. Se eu tiver essa grana do piso, eu prefiro mil vezes fazendo um galpão, streamar e dar esse dinheiro pra comunidade. Não é? Muito melhor do que, ah, porra, só pra estar no BGS. Já foi dando, mano. Chat, isso aí é outra parada. Isso aí é outro. É um submundo do capitalismo, tá ligado? Isso aí é um submundo, mano. É muito complicado. Quero muito estar na BGS? Lógico que quero, mano. Mas assim, sozinho eu não consigo. Só se eu for fazer parceria com algum stand, alguma coisa. Ah, pô, o stand tá meio ruim de atração. Vou fazer o Street Bot lá então, porra. Aí a gente faz o Street Bot lá junto com ele, entendeu? A Asus, eu não sei, mano, se a Asus vai estar esse ano. Tem que confirmar com eles. Mas, mano, é muita coisa, pessoal. Muita coisa. Então, é outros 500 gigantes.